Fala que é bom. A gente faz energia positiva. É. Pra dar certo. Pra hypar. Pra hypar Greg Ferreira na banheira com Elisa. Cara, que isso? Como é que é o bagulho? Greg Ferreira? Que isso? Que isso? Viagem da Jaqueline. Eu tô indo pra Miami, não, hein? Tô bem... Os fãs sabem, já acompanham. Eita. Que isso? Greg Ferreira. Não, não, não. É porque os fãs. Casal do ano, hein? Que isso? Eita. Não, o pessoal tá no meu pé até hoje por causa do Greg. Ele veio passar o Réveillon na mansão. E aí acabou de a gente ficar e tal. Daí a gente produziu conteúdo. E aí eu fiz um vídeo com ele pra, na banheira. E aí foi estouro. Eita. E tem outra coisa. Deu uma de Luiz Ambiel, né? Uma Luiz Ambiel. Na banheira. Na banheira. Na banheira. Mas cadê esse vídeo, cara? Tem esse vídeo aí? Tem. Tem, mas eu ocultei do meu perfil. Ocultou que tava babado. É. Mas tu tava... De biquíni, claro. De biquíni, na banheira.